You don't do that. What are you talking shit for? You ain't got no whistle. You don't pack no pistols. What are you carrying a knife for? You ain't gonna stab none. You men are useless. Always been losers. A criançona romana aí, ó. É, os gigantão do mar, né? Cabinha de comando lá em cima, lá, ó. Massa, hein? Tamo junto, galera, canal Clandestino Channel, mais uma vez com vocês e diretamente da terra da Titia Beth, que fez aí os seus 300 anos agora. Mais uma vez aqui no porto de Chatham. Mas hoje a gente não vai carregar lá. Hoje eu vou carregar aqui, ó. Carregar aí dentro aí. Sucateiro. Praticamente vamos carregar aí as gaiolas, né? Que eles chamam de cage. Vamos carregar essas gaiolas aí para levar lá para uma obra dentro de Londres. O passeio hoje vai ser lá dentro do vídeo, né? Porque esse aqui já tá sendo a segunda entrega já. Britannia Beaver. Verdão aí, ó. Passa aqui por trás aqui, porque tem que ir lá na balança, lá pesar, né? Esse caboclo, em vez de tá, ó, caralho, caiu tudo, hein? Passar aqui por trás aqui para chegar ali na balança, né? Pra gente pesar vazio, carrega, volta aqui, carrega cheio, pega as notas e vamos embora. Aqui tinha uma cratera aqui, acho que estamparam ela. Finalmente, né? Acho que o porto tá sem dinheiro para arrumar essas buraqueiras deles aí. Comprar um saco de asfalto aí pra jogar no chão aí, pra cobrir os buracos, né? Deve tá faltando verba. Stop and look. Aí a balança aí, ó. Vou jogar em cima, vamos ver. Acho que é lá dentro, lá. Nunca tinha carregado essas gaiolas, não, mas.
lá descobrir onde que é, né? Peso 16.140 quilos vazio. Referência, vamos pegar referência, Hi-Visa e vamos lá. Vou pegar a câmera aí na frente aí porque a bateria está acabando. Senão não dá pra gente filmar, né? Tem que colocar ela no... aí recarregando. Pra fazer a novela pra macho, senão como é que faz? Sem bateria, não tem como gravar a novela pra macho, gê? Bate! Como é que faz? Vamos ver onde é que é esse lugar aí. Ele falou que eu não preciso voltar aqui na balança mais não. Melhor ainda. Essa pontezinha não sei não, mas acho que cada dia que passa ela tá baixando mais, né? Porque o degrauzinho aqui fica sempre mais alto. Depois vamos ter que entrar. Acho que aqui de baixo aqui, né? Que as gaiolas. As gaiolas acho que vai ser essas daí, ó. Procurar alguém lá para perguntar. To load the cage. Yeah, I know which one. PO46. I'll find it for you, mate. Okay. Thank you. É, galera, carga em cima. Negócio grande pra caramba. Eu não gostei muito não, mas e além de não gostar da carga, a entrega é lá no Palácio da Rainha, do lado ali, né? Buckingham Gate. Pensa no negócio grande, tá aí atrás. É uma só, né? Uma gaiola só. Mas vamos aí de boa, de boinha na lagoinha. Aqui tá falando que vou chegar lá em torno de 10 e 11, meio-dia, né? O horário é às 10 horas, mas 10 horas, quem morreu 10 horas já vai estar fedendo já. Quem morreu 10 horas já se foi. Coloquei a GoPro aí pra carregar aí, porque o bagulho vai ser tenso lá pra dentro, viu? What do we need? The white one or green one? That one and the plastic one. Thank you, Yongcho. You may go. Thank you. Be good. Bye-bye. Esse
Caboclo e Elefante do Frajola. Será que vai rolar uma manobrinha power lá? Dividir o vídeo em dois pedaços? Uma parte eu vou filmando dentro lá com a câmera aí na frente, pra galera fazer aquele turismo básico. E a outra parte quando estiver chegando lá, né? Já vi aqui no, nos Google Maps da vida aqui, tá um trânsito do caramba. Tá bem zoado lá, né, o sistema. Eu tô aqui já raciocinando aqui um modo melhor pra entrar lá, né? Sem ter que ficar travado no trânsito ali, né? Central é pedreira. Caçambeira aí. Os bitruquezinhos da feirinha. Carregado de entulho. Falei que eu ia dividir o vídeo em dois, mas não vou nada, porque eu vim conversando no telefone e esqueci de gravar. Esqueci não, não, deu, não teve jeito de gravar a parte aí pra trás, né? Então vamos fazer salão mesmo e já deu. Depois a gente faz a saída lá da obra, né? Vou deixar ela pregada aí na frente aí, porque a visão é mais ampla, é melhor pra quem gosta de turista. Aqui é o de Oval. Surrey. Acho que é um estádio de cricket. Cricket Club. Ele já tá pertinho já, né? Falta 2 milhas e meia. Agora é a parte pior, né? Agora vem a parte pior, achar a obra, né? Obra nova, vídeo novo. Nome da construtora é Cementations Kanska. Opposite Hawkins Street. Vou dar um bico aqui no, nos Google Maps da vida. Hawkins Street. Ali tem umas vielinhas bem pequenas. Ali é foda de entrar ali, viu? Acho que eu já entendi onde que é. Mais ou menos eu já entendi. Tinha uma obra que eu fui fazer uma entrega aí. Já tem um ano passado já. É, mas eu penei pra achar esse lugar lá, viu? E é bem do lado ali do palácio ali, né? Da, o Buckingham Palace, né?
E andava pra lá, andava pra cá, andava pra lá, andava pra cá, e nada dessa obra, né? E ligava e não entendi o que o cara falava no telefone, e o cara foi perdendo a paciência, eu fui perdendo a paciência. E eu parei o caminhão ali do lado do portão ali da saída lateral ali do palácio, né? E o policialzinho lá da a guarda real, né? Ficou puto que eu não poderia parar o caminhão ali, eu fui ficando doido com ele. E aí tinha um, não a guarda real, mas a polícia mesmo, né? Que ali dentro tem duas, né? Tem a guarda real e tem a polícia mesmo, normal, né? O policial saiu lá fora e falou, o senhor não pode ficar aqui não, pai. Ele falou assim, cara, então pega essa bosta, essa chave aí e leva esse caminhão embora. Ele pede, não, fica calmo. E o outro lá gritando que eu tinha que tirar o caminhão lá da porta, do portão da tia Beth, né? E eu falei, cara, eu tô rodando, já passei aqui na frente umas 10 vezes, cara. O cara tá falando no telefone que é aqui, mas eu não vejo o lugar, ué. Aí ele pegou, foi super gente boa o policial, né? Aí eu liguei de novo, ele falou no telefone, né? Conversou lá com o rapaz lá da obra lá e pediu explicação certinho onde que era, né? Aí ele me explicou, né, de um jeito mais claro, né, tipo assim, que dava pra entender perfeitamente, né, e falou que, não, falou assim, ó, você passou por onde? Falei assim, cara, tô rodando isso aqui igual bosta na água e não acha a obra. Ele, o senhor virou naquela rua ali? Eu falei assim, é ali mesmo que eu passei, umas 5, 6 vezes ali, não vejo eles. Aí eu falei assim, não, porque a obra tá em cima do teto do palácio, do prédio lá, ó. Aí eu falei assim, uai, como é que eu faço pra ver o negócio tá lá em cima? Ele, pois é, ele vai mandar um rapaz lá embaixo, lá pra te parar lá. Eu falei que você tá com um caminhão tal, e quando você chegar lá, ele vai te ver, ele vai te parar lá na rua, porque a obra, a grua, os negócios, tá tudo lá em cima. E realmente, né? E eu olhando pra baixo aqui, olhando aqui na, né, na altura do para-brisa aqui, eu não vou ver o que tá lá em cima do prédio, né? E a obra... Ah, não sabia que eu tinha ativado não, tia. E foi pedreira pra achar aquele lugar, viu? Ligava na empresa, a empresa ligava pra mim, eu ligava na empresa de novo e falava, oh, eu tô aqui em tal lugar, mas não tô achando a obra. Não, mas eles estão aí, impossível que você não tá achando. Foi uma treta. E ali tem um monte de ruinha pequena, né? Bem apertada mesmo ali, porque... As ruinhas pequenininhas que a gente tem que entrar lá também. E não cabe direito, porque tem carro estacionado pra tudo quanto é canto, né? Carro, moto e bicicleta e o caramba de asa lá, né? Vamos lá ver de novo, né? Vamos lá, mais uma vez. Não é a mesma, mas é outra obra, né? Se fosse a mesma, ainda era fácil ainda, né? Pelo menos voltar no mesmo lugar, mas não é. A roda gigante lá no fundo, lá, ó. O espião dessa obra aí já deu uma olhada. Falou assim, vixi, se esse ferrei pra nós, estamos fodidos. Essa obra aí à direita também a gente já fez ela. Olha o caminhão do Roy Group lá, onde a gente vai carregar lá em Peterborough. Já tá bem avante, ó. Uma obra chata é essa daí. Westminster tá ali à esquerda, lá, do outro lado de lá do rio. Atrás da van, você puxa pra cá pra puxar pra lá de novo? Porra é essa, irmão? Ué?
vamos ler a plaquinha ali, das 7 às 10, depois das 4 às 7. Então a gente pode usar até a faixa do busão aí, ó. Olha, eu vou pegar as duas, porque ali na frente ali eu tenho que virar. Deve ter dado alguma coisa na rotatória ali, porque eu tô vendo um policial apelar no meio dela lá, ó. Big Ben tá todo coberto ainda, né? Demorar uns anos ainda pra acabar de fazer a reestruturação dele. Ainda vai demorar ainda, né? Essa ponte à esquerda aí é a Vauxhall. Vamos pegar subir nela aqui até chegar na estação lá em cima, né? Victoria Station. Aí de lá a gente joga ali pra trás do palácio, né? Vamos lá tomar o chazinho das 11 com a tia. Será que a tia vai estar lá? Pra oferecer aquele chazinho pra nós? Perguntar a tia Beth. Tia Beth, vai rolar um chazinho pra comemorar aí os 300 anos que a senhora fez? Westminster lá, ó. Nasceu mais um bacuré aí da família real, então tá daquele modelo, né? Você não tem que buzinar não, caceta, tem que pisar no acelerador. Parado. Ah, daqui até lá na obra dá uma milha 86. Olha lá já. Os caras. O molecado tá dentro do busão aqui pedindo pra buzinar, né? A molecada gosta, né? As minizinhas aí do Mr. Bean. Finalmente!
caras fecharam a rua ali, olha só que bosta. Por isso que tá esse trânsito de jeito aí, ó. Que merda, hein? Vamos pegar pra cá. Tá fechada a rua ali, ó. Aí fudeu, hein? A rua do parlamento ali tá fechada. Então vamos pegar pro lado de cá. Ah, se eu soubesse, eu tinha pegado a ponte reta ali, né? Tinha virado pra cá. É, peguei fila à toa ali. Museu, ele é massa, ó, Tate Britain. A direita de vocês aí, a direita da tela. Ué, se eu soubesse eu tinha passado reto nessa ponte aí, ó, em vez de virar pra cá pra ficar pegando essa fila do caralho aí, ó, sem utilidade nenhuma. Eu tava perto dessa ponte ali do lado de lá. Só perdi tempo. Passar. Não tem problema, não deu certo de lá, a gente tenta de cá. De um lado ou do outro a gente chega lá, né? Por lá tava mais, lá por baixo, lá tava, ficava mais perto, mas fazer o quê? Deve estar tendo alguma manifestação ali no parlamento, né? Direto tem, né? E é manifestação de motoboy, é manifestação de negro, de professor, manifestação de cara que quer voltar pra Europa, é manifestação dos caras que quer ficar fora da Europa, é manifestação homossexual. Aí eles vão lá pra porta do parlamento lá reivindicar os direitos. Tá certo, o país é livre. Atrás da estação aqui, né? Não sei se eu posso ir ali agora, como é que é?
Vê a paciência que precisa, viu? Tá doido. Agora tem que virar aqui a esquerda, a direita. Acho que é, né? E à direita aí a famosa Victoria Station. Não, tá vermelho, carai. Bom, a obra tem que estar nessa rua aqui, né? A rua é essa. Agora é achar a bendita. Número 44. Ela tem que estar por aqui, ó. Esse muro aí à direita aí é o muro do palácio lá, né? Vai ser essa? Como é que faz pra saber? E aqui não dá nem pra parar, né? Uma obra ali na frente, vamos ver se aquela lá, o nome aqui não batia. Vamos ver a outra. Acho que vai ser essa daí, porque a. Bater farol aqui pra ele aqui, ó. Encontramos, galera! Aí foi massa! Eu acho, né? Nem perguntei ainda, mas deve ser aqui, porque eles ainda estão na base ainda, né? Então a outra lá já estava levantada, né? Geralmente essas gaiolas aí ela vai na base da construção, né? Vamos perguntar o rapazinho aqui. Vamos amarrar a carga. E é nóis. É só uma levantada mesmo e pronto. Vou aproveitar o filmar, antes de encerrar o vídeo, filmar lá fora pra vocês verem lá como é que é. Aí a carga aí, galera. Só fechar aqui direito.
Olha o tamanho da geringonça. Vai até lá no fundo lá, né? Vamos pegar minha luvinha aqui, que a gente começar a soltar ela, né? Fechar a rua tudo aí. É isso aí. Então, já sabe, curtiu, já deixa aquele like, fodástico, violento. Faz aquela... aquela... os negócios de pescar que a gente usava lá em Minas, né? Beijo na bunda, galera. Até a próxima e fumo! Got it, reading.